FVTL no PNTL precisa de dupla função, a do garante segurança interna no externa. Rafoim participa da cerimônia aniversário falentil, badala Hatnuru Recensia e a quartel-general Fatuhada Dili Tersanem, tenente-general reformado Lerian Antimur Hateten, instituição PNTL no FFDTL, precisa dupla função, no PNTL belala o serviço FFDTL Nien, no MOS FFDTL belala o serviço PNTL Nien, onde garante segurança interna no externo. Lerian Antimur Hateten, e a tempo badak se cria lei ida, onde propõe para o presidente da República, Zera Muzorta, a tuplão mulga, no PNTL no FFDTL, belala o serviço dupla função. Aman Bairua, Força de Defesa, ou Força de Defesa Interna, Polícia ou PNTL, la bele o signal, la bele a queta com mal. Em São Ruanem, belala a dupla função. Tamita nação aqui, ita osamos menos, então, se na rua, halo dupla função, mas agora dá o halo, atividades conjuntas, atividades coordenadas. Mas precisa leída. Leída, a tu força ruane, halo dupla função. Tamba, Polícia Nacional, pela linha de atividade de defesa interna, segurança interna, mas bem, o tudo carquila. Quando for no rumane, se a polícia lá vela entrega nem aquilo, também não é uma causa propõe, né? Amo vai rua se colher presidente da República, dele, em São Ruane, ralo dupla função. Líder resistência no Mos Russo, ba FFDTL, a tu respeita no protese povo russo ameaça interna, a nessa valentir sira a tudo e a tempo luta pela libertação nacional. Lerian Antimor Mosso pela ba defesa no segurança, a tu serviço macaço, ori garantia segurança durante a visita Santo Padre, mai Timor-Leste, russi loron sia toloron salure sinida, fulan setembro. Agostinho da Costa, Romalo Neves, GMN.